Ô mãe, preciso te contar uma coisa. Eu acho que os animais estão com fome. Eu acho que eles estão com fome. Então coloca a ração para eles. Será que eu tenho que fazer tudo nessa caça? Parece que vai esfriar. Melhor a gente voltar para casa. Ah, então vamos. Lar, doce lar.